Tiago, qual que é a coisa boa? Chegamos em casa. E temos a? Mami. E temos a coisa maravilhosa, que tá é vendo? A mami. E ó, que bom, chegamos juntos. Viagem abençoada que fizeram, chegaram e bem. Estamos correndo agora para matar a saudade da meninada, que não tá fácil, porque a competição é grande. Vão ter que fazer de pouco em pouco, né? E a gente não sabe por onde começa. É. Ó, tem briga de cachorro ali. Isabelê não tá ali não, meu filho. Pega essa manga que não tem sal. Vou começar aqui com o tinoco. Nossa, um arame aqui me espetando. O tinoco e o sabiá. Tinoco, tô morrendo de saudade, meu filho. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Senhora. Nossa senhora. É muito ali. Esse grito foi de saudade? Não, foi que eu pisei no pé dele. Anei, pai. Olha isso aqui. Anei, pai. De lá, é, não pode ser de cá mesmo. Mesmo? É. Senhora, oi, tinoco. Nossa, meu filho, que saúde. Deixa eu ver se ele sente olha o aqui. Cheiro que a gente sente. Nossa senhora, vai descer primeiro, a gente dá esse beijo, depois a gente come. Ó, deixa eu te contar uma coisa, contar pra vocês dois. Quando vocês estavam viajando, eu postei alguns vídeos, mas a pedida grande foi pra vir aqui, pra mostrar o tinoco, como é que ele tava. Então as pessoas estão com bastante saudade, né? E olha quem tá mastigando o Thiago. Não, e olha que a Alerton tá cumprindo a vontade dos pedidos, né, meu filho? Vem cá, vem aqui, ó. Nossa, aí, que saudade. Vamos fazer aquela massagem. Ah, oh, tô precisando. Massagem também isso a mãe sabe fazer. Ô, Sabiá, e aí, meu filho? Leandro, põe aqui, Leandro. Peraí, deixa eu virar a câmera aqui. Pessoal, vocês não têm ideia do que está acontecendo aqui. O Tinoco está brincando com os cachorros de esconde-esconde. Olha lá, ele entrou na toca, está escondido, os cachorros estão ali esperando ele. Ó, quer ver? Ó, ele vai sair, está toda a cachorrada esperando ele aqui. Ó. Vai lá de novo. Ó. Esconde-esconde e... Tira, vem cá. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha aqui. Se soltar ele, você imagina como é que é a farra, né? Tinoco, vem cá, meu coração. Enquanto o Sabiá tenta me comer vivo aqui... Tinoco, vem, meu filho. O Tinoco vai experimentar a manga. Vai, Tinoco. Manga. Ele vai arrancar da minha espuma. Sim, segura, filho. Segura, firme. Olha, será que Tinoco tá gosta? Olha que delícia. Aí, meu filho. A gente ama manga. Ele tá fazendo careta. Olha aqui. Delicado. Nossa. Como você gosta de manga, pai? Ele é delicadinho. É, mas eu gosto de manga. Você tá doce, manga. Viu? A manga tá cheirosa, pai. A manga tá cheirosa, gostosa. Muito bom. Esse é o tamanho da pata que tá. Não, ele sabiá. Tá muito grande. Ai, você tá me mordendo. Gostou? Muito, né? Hora da criancinha comer manga. Filho, será que o Tinoco gosta de manga? Eu acho que ele gosta. Tá tentando levar até meu dedo junto. Nossa, Tinoco. Agora ele pegou a parte suculenta da mãe. Aqui tá gostoso. Tinoco, olha a bagunça que você fez na minha mão. Nossa, Tinoco do céu. Vou tentar tirar aqui pra você. Então, ó, pra fechar aqui, ó. Tinoco, a manga, meu filho. Tinas, aqui, ó. Essa é a sua casca. Tinoco, aqui, meu filho. Tinas. Ó. Tinoco, tem uma casca, pai. Tinas. Aqui. É manga, sabe? Só faltava essa, sabiá comer manga. Tinoco, vem cá, meu. Vamos lá, Thiago, tá ficando tarde, vai, rápido. Pessoal, como eu falei, nós estamos vindo aqui para filmar como a geada acabou, secou as plantas tudo aqui, ó. O Thiago vai levantar com o drone. Vou. E eu vou virar para lá. E a gente vai mostrar uns patinhos ali, Thiago. Ah, verdade. É, ó, ali na água, peraí, vou virar. Olha os patinhos ali, ó. Opa. Olha aqui, pessoal.
Olha como a vegetação secou. E o que eu quero que o Thiago mostre é aquela lá, ó, aquela vegetação que ficou toda avermelhada. Mas olha pelo buritizal aqui, como que tudo está seco, seco, seco. Meninada tomando água, olha aqui. Pois é, impressionante, gente. Vocês vão ver o vídeo aí. O que está em vermelho é o que secou pela geada, né? E essa parte baixa do brejo, né? O Thiago está filmando para mostrar para vocês. Tenham todos um ótimo final de sábado. E um ótimo... final de semana abençoado para todos. Thiago, agora vai lá um pouquinho, você consegue? Não, coitado. Ele está concentrado aqui, perdendo sinal, né, meu filho? Pior que tô. Então tá.